Desenhando uma fogueira com a palma da mão. Curta esse vídeo e se inscreva no canal. Nós vamos precisar de folha sulfite, guache amarelo e vermelho, lápis de cor marrom e canetinha preta. Nós vamos misturar a cor amarela com a cor vermelha. A mistura das duas cores fica laranja. Nós vamos passar na palma da mão as duas tintas, misturar bem, espalhar bem e nos dedos também. Vamos colocar a mão com a tinta na folha sulfite. Deixa a mão bem aberta para fazer uma fogueira bem grande. Vamos fazer as madeiras representando a lenha da nossa fogueira. Vamos pegar o lápis de cor marrom e pintar as madeiras. Você pode usar tinta ou giz de cera. Depois você pode preencher aonde ficou sem tinta, para essa fogueira ficar bem bonita. Agora nós vamos escrever fogueira. F O G U E I R A. Fogueira. E está pronta. Agora é a sua vez de fazer.